chegando no Poughkeepsie Galeria. Nós vamos comprar alguns equipamentos eletrônicos que a gente precisa. Eu preciso de baterias recarregáveis para o meu CD player. E é lógico que nós vamos dar uma passadinha na Best Buy para ver alguns CDs para comprar também, né? Afinal de contas, nós somos de ferro. Acho que eu vou parar o carro aqui mesmo. Deve ser engraçada a sensação que vocês têm de estar aqui dentro da van ouvindo a gente falar português e ver aquela paisagem maravilhosa. This amazing American view. Have you ever thought in one day you would be here? I mean, I don't think I would be here ever. Never did. Never did. Just feel this wind hitting my face. A wind like I never felt down there in Brazil. I never felt. Okay, let's get inside the mall and see what we can find. Cab. I mean, we don't see yellow cabs here in Poughkeepsie. Only in New York.